fiz um teste de aptidão com 17 anos e a mulher falou assim que poucas vezes tinha visto tamanho desinteresse no geral. Eu acho que sempre existiu essas figuras que faziam coisas insólitas, inesperadas, coisas que deixam as pessoas de boca aberta. As pessoas, quando veem um palhaço, se reconhecem em suas estupideces e veem no palhaço características que eles gostariam. O que faz o palhaço? Perde a dignidade com dignidade. Foi assim, tipo, a gente se reencontrando depois de anos. Daí aconteceu tudo aquilo, foi chocante. Não voglio que qualcuno pensi che sia una cosa triste, è semplicemente la realtà della vita. E eu e o Fernando, a gente falou, e agora? Ele falou, eu vou fazer como eu acredito que o Duma sempre fez. Eu vou na intuição. E dali seguimos em frente. Uma trupe de palhaços enfrentando o drama da vida. Sacar que você transformou um pouco as pessoas, deixar as pessoas felizes, volta na hora, assim, bate e volta na hora.